tem uma certa aversão à sua candidatura por questões muito mais estéticas. Não gostaram da sua postura ou de alguns comentários que tiraram de contexto. Então o senhor acha que podia ter sido um comunicador melhor? Eu não sou comunicador. Eu sou um cara meio tosco, pô. Vou negar pra você, Sérgio. Mas dá pra mudar. Somos dois. Eu lembro do meu pai, por exemplo, para católico, minha mãe católica. E botar a molecada, botou umas mesas assim em casa, né? Os vizinhos, igual essa aqui. Daí ela começou a mandar de quatro, com você imitando o carro. Meu pai chegou e braço forte, mão pesada, blaft, porradão. Aí onde se come o pão e se vela o corpo. Respeito com a mesa. É esse tipo de educação que eu tive. E não acho que estava errado, não. Não certo. Passei de concurso para a Academia Militar das Agulhas Negras. Cheguei em 74 lá, da primeira aula de geometria descritiva, um professor botou uma linha assim, dois traços em braço. É uma linha de terra. Falei, que porra é essa? Eu não sabia descritiva. Eu pedi uma autorização, o capitão lá quebrou meu galho, cheguei em casa, pai, eu não vou para academia, eu vou ficar mais estudando mais aqui, porque eu vou ser reprovado em descritiva. Eu olhei para minha cara, Cometão amanhã no Petropem, lá perto de Registro, vai voltar e vai passar de ano. Acabou o papo, voltei, fui um dos melhores alunos de escritiva na Academia Militar das Agulhas Negras. É uma educação diferente. Não adianta você ensinar seu filho a ser um covardão.